Fala pessoal, estamos começando mais um TBT, prazer estar aqui com você. Se você ainda não é inscrito no canal, se inscreve no canal, ative o sininho para receber notificações. Deixa um comentário para nós aí, uma dica, uma sugestão. Escreve alguma coisa aí, meu filho, para jogar o hype desse quadro lá em cima. E hoje eu quero continuar falando com você sobre o nosso tempo com Deus, o nosso tempo de devocional. Eu espero em nome de Jesus que essa semana você tenha jogado, né, em vez de 5 horas de PlayStation, jogado 4 horas e meia, né? Ou em vez de você ficar 5 horas todo dia no Instagram, no TikTok, né? Ouvindo aquelas músicas. Em vez de você ficar 5 horas no TikTok, eu espero que em nome de Jesus você tenha parado o tempo para estar com Deus. E você sabe que o primeiro passo é oração, né? O primeiro passo é você falar com Deus e pedir para Ele calar todas as vozes, né? Inclusive, né? Pede o Senhor para calar a voz aí de algumas pessoas que estão. Deixa pra lá. Segundo passo pro seu devocional é: você precisa trazer a Bíblia pra dentro dele, né? Você precisa abrir a palavra de Deus, né? Tem gente que gosta de ler livro. Não tem problema nenhum com a leitura de livros cristãos. Um momento como esse é muito bom, mas nada substitui a leitura da palavra, né? Então, assim, só pra vocês entenderem, um exemplo aqui, né? Um exemplo da diferença de você ler a Bíblia e ler um livro, né? Que é um livro cristão, fala da Bíblia, mas não é a Bíblia. Esses dias, né, eu ganhei um presente aqui na igreja. Eu ganhei uma caixa de ovos totalmente 100% natural, né? Ovinhos tops, né? Das galinhas em tops, né? Não é aqueles ovos industrializados, cheio de um monte de coisa, não. Ovinho 100% natural. Gente, é muito diferente. A casca do ovo é diferente. O trem é diferente, o gosto do ovo é diferente, é impressionante. E eu acho que isso aqui ajuda você a entender a diferença da Bíblia mesmo e de um livro. Quando você está ali no livro, você está comendo um ovo industrializado. Por quê? Porque no meio, junto com a Bíblia, ali tem a opinião do cara, tem o que ele pensa, não é o trem puro. Mas quando você vai para a palavra de Deus, é aquilo que o próprio Deus inspirou, é aquilo que o próprio Deus falou. E você pode, né? Você pode ler um versículo só. Né? E se você for ler um versículo, você vai assim, ah, também devocional é meio rápido, eu não tenho muito tempo. Você vai ler um versículo só, você lê Provérbios, que Provérbios dá para você fazer isso. Mas se você for ler outro texto da Bíblia, é muito importante você ler o capítulo todo, né? Que é aquela famosa frase: texto sem contexto é pretexto, heresia. Aí você vê, né? Tem uns irmãos falando aí, cara, né? Só os jumentis falando, né? O povo esquece, né? Então, lê o capítulo inteiro, pra você ter o contexto ali, pra você ouvir a voz de Deus de forma coerente, beleza? Então esse é o segundo passo pra você ter um tempo de qualidades com o nosso Pai Celestial. Primeiro, ora mandando todo mundo calar a boca, o inimigo, o mundo, você, a geral, ficar todo mundo quieto. Só Deus vai falar. E segundo, pega a Bíblia, abre a sua Bíblia, lê um capítulo inteiro, ou se você for ler um versículo só, leia lá dentro de Provérbios, beleza? Deus abençoe você, um grande abraço. Voltamos semana que vem para mais um TBT, se Deus quiser. Deus te abençoe, até lá.